E aí galera, beleza? Agora eu vou falar da IsoPower 12. Assim como a IsoPower 7, a IsoPower 12 tem saídas totalmente isoladas e é automática de 100 a 240 volts. Ela tem um tamanho compacto e altíssima capacidade de corrente, com 3.700 mAh. Saídas de 9, 12 e 18 volts, com LEDs indicadores em todas as saídas, chaves para alternar de 9 e 12, né? Duas saídas próprias para 18 volts e também aquela opção de você mandar fazer um cabo específico, né? Para dobrar as saídas aqui, né? 9 para fazer mais saídas de 18 ou em 12 para fazer saídas de 24 volts. Chave liga e desliga, conector de alta qualidade, acabamento premium com pintura metálica e 3 opções de cores. Além dos acessórios normais e cabos, você vai encontrar os brackets, que servem para fixar a sua fonte no seu pedalboard. Assistência técnica é rápida e eficiente. Em caso de eventual necessidade de garantia, assistência, o consumidor que adquirir os produtos da Landscape sempre terá suporte, mesmo que o período de garantia tenha expirado. A Landscape é pioneira na fabricação de fontes isoladas e automáticas no Brasil.